Olá, meus amores, bem-vindos a mais uma aula no canal Crochês da Letícia. Eu sou Letícia Evangelista e hoje você vai aprender comigo a fazer esse maiô em crochê com fio verano. E eu trabalho o fio verano junto com o fio Clea. Já trabalho assim para facilitar o trabalho, porque o fio verano, todos esses fios, tá, que são próprios para biquíni, o fio splash, eles costumam puxar bastante fio, e para quem tem a tensão do ponto muito apertada, pode ficar repuxando muito esse tipo de material, tá? E fica feio o trabalho, não fica bonito. Então, com esse fio aqui, o fio Clea, ele ajuda, tá? Ele diminui esse problema, facilita o trabalho, além do que, vai ajuda a render também, tá? Então, e não vai interferir na elasticidade dele, ele continua sendo bem elástico. Então, fique tranquila, dá pra usar. É a terceira aula que eu publico com ele, e eu faço assim e dá super certo. O primeiro maiô eu fiz pra minha amiga, ela que me pediu um modelo, e ela queria o modelo do verde, que eu já tenho aula aqui, porém ela queria algumas diferenças que pra poder diferenciar ele. Ela me sugeriu a calcinha ser igual a calcinha do biquíni Asa Delta. Daí, para combinar com o estilo da calcinha, eu fiz modificações também no corpo do maiô. E acabou criando uma diferença bem legal entre eles. Vou colocar uma imagem que eu coloquei eles lado a lado para você ver aqui as principais diferenças entre as duas peças, tá? E tudo que você precisa são dois novelos de fio verano. Ainda sobra esse tanto aqui, tá? No caso, para tamanho P. Para tamanho MG, provavelmente não vai sobrar, tá? E GG possivelmente precise de mais um novelo, tá bom? E um novelo apenas do fio Clea, que eu tô usando esse aqui, o menor, tá? Não é aquele de 1000 metros. O de 1000 metros vai dar pra uns 4 ou 5 maiôs. Esse de menor aqui, tá vendo? Que é o que vem aqui com um negocinho de papelão dentro. Ele já é o segundo maiô que eu tô fazendo com ele, ainda tem esse tanto. Então, dá pra trabalhar tranquilamente, até quase 3, talvez. Sei que 2 dá tranquilo, 2 do tamanho P, tá? E você precisa também de forro pra biquíni, que você vai comprar na loja que você compra tecido aí na sua cidade. Vai pedir exatamente assim, forro para biquíni, ela vai saber te vender, porque esse é o nome mesmo, não tem outro nome não. E a agulha é a Duna número 3, tá? Ou qualquer agulha número 3 que você tem em casa. Aqui a parte de trás, para que você veja mais uma vez como ele ficou. Esse biquíni aqui, ele é tamanho P, mas eu dou indicações de outros tamanhos também, como você vai adaptar. E você não é obrigada a fazer ele como fio dental. Se sua cliente gostou muito do modelo, mas não quer fio dental, quer que ele fique um pouco maior aqui atrás, então você vai seguir as mesmas dicas que eu dou lá na aula do biquíni Asa Delta. Vai ser a mesma coisa, que a frente e costas é feita igual. Então, você vai aplicar a mesma coisa aqui pra esse maiô, tá? Mas eu vou também explicar isso durante a aula. E aí, você, pra tirar dúvidas, você pode olhar lá no outro vídeo, porque a calcinha vai ser igual a do primeiro vídeo, que é a da calcinha Asa Delta, tá? E aí, você volta pra acompanhar comigo apenas essa parte aqui, tá certo? Então, é isso. Espero que vocês gostem da aula. Se ficar dúvidas, deixe nos comentários. Eu tenho o maior prazer em ajudar, tá? Não precisa ficar chateada quando você não entender alguma coisa. Você pode me perguntar tranquilamente. E se você é novo por aqui, eu te convido a ficar, né? Então, inscreva-se no canal, ative as notificações, porque senão o YouTube não te avisa de aula. Então, você tem que ir lá e ainda escolher todas as notificações, para que o YouTube sempre te avise quando eu publicar algo novo, porque vem muita coisa boa por aí. Eu te garanto, 2020 vem recheadinho de coisas legais, tá? Não esquece, gente, curte e compartilhe o vídeo para me ajudar. Assim, meu vídeo ganha relevância, mais pessoas assistem e eu posso publicar mais aulas grátis, ok? Beijos, boa aula! Já estou aqui com os meus fios e com a minha agulha Duna número 3 para iniciarmos o nosso maiô. Esse maiô, ele inicia pelo busto, tá? Você já deixa o busto prontinho para quando você terminar a base do maiô, você vai direto costurar no busto. Ele já é bom, já está pronto, senão você vai ter que cortar o fio e ir lá fazer o busto para depois unir, tá? Então, eu vou começar por ele. Para começar, eu vou dar aqui uma laçadinha na agulha, vou puxar aqui por dentro
pra fazer o início. E vou trabalhar uma correntinha, tá? Depois disso, eu vou trabalhar mais três, porque eu vou trabalhar com início sem correntinhas. Serão 14 pontos de base. Caso você não queira trabalhar com início assim, você pode trabalhar com correntinhas, tá? O importante é que você faça uma base de 14 pontos. Então, eu dou uma laçada na agulha, volto na primeira correntinha que eu fiz, tá? Porque essas três aqui já é meu primeiro ponto alto. Então, eu volto aqui na primeira que eu fiz, introduzo minha agulha e puxo uma laçada. Aqui, eu vou trabalhar a base pro próximo ponto. Então, eu vou puxar essa laçada aqui por dentro, fazendo a base. E vou agora trabalhar o meu ponto alto normalmente. Dou uma laçada na agulha, venho novamente. Agora, eu tenho que pegar os dois aqui de baixo, tá? Pego um. Deixa eu virar aqui pra você ver. E vou pegar o outro lado aqui do ponto. Tá? Deixa eu ver se eu peguei ele direitinho. Que é pra ele ficar aqui, ó, formando um bumbuzinho. Aqui está melhor. Tá vendo? Agora, eu venho, puxo uma laçada aqui por dentro. Tiro a primeira, porque a base pro próximo ponto, ficando com três novamente, e aí, sim, eu faço o meu ponto alto. Temos três pontos aqui. Dou uma laçada na agulha, venho aqui novamente, olha, que nem lá no, na outra, tá? Pegando os dois lados aqui da correntinha, pra ficar bonitinho aqui o fundo, tá? Puxo a laçadinha, e aí, tiro o primeiro pra fazer a base pro próximo. E tiro os outros dois. Então, aqui, ó, já tenho quatro pontos. Ele, mostrando assim, parece lento, porque também tô fazendo aqui, gente, diante de uma câmera, falando, então, é mais devagar mesmo. Mas, depois que você pega o jeito, isso aqui deslancha, tá? Não é demorado, não. Tá vendo? Sempre pega as duas laçadinhas de baixo pra puxar a laçada, pra fazer o próximo ponto. Então, você faz a base primeiro, ficando com três novamente, e aí, sim, você faz o seu ponto alto. É bem simples. Eu vou trabalhar até que ter 14 pontos aqui. Então, retornei. Estou aqui com 14 pontos na agulha, tá? E contando as três correntinhas iniciais. Não esquece de contar, senão vai ficar mais. Para todos os tamanhos, vamos começar da mesma forma, porque você tem que levar em conta que a verano, ela estica, tá? Então, você não precisa começar com a mesma quantidade de pontos que com o fio de algodão puro. Então, agora aqui, nesse último ponto, eu vou fazer mais dois, tá? Pra poder virar. E quando eu virar, aí eu vou trabalhar três aqui. Porque aqui temos um e vamos trabalhar mais dois, tá bom? Então, dou uma laçada na agulha, venho aqui, ó, nesse último ponto que eu fiz. Novamente, introduzo pegando as duas laçadinhas de baixo. E vou fazer aqui o meu segundo ponto. Opa. Não peguei os dois juntos. Dou outra laçada na agulha, no mesmo lugar eu introduzo. Puxo a laçada e faço o meu terceiro ponto. Aqui, eu faço duas correntinhas pra virar. Uma, duas. E nesse mesmo lugar, vamos trabalhar mais três pontos altos. Um. Dois. E três. E agora, eu trabalho um ponto para cada ponto de base até o final. Tá? Normalmente, sem aumentar, sem diminuir, apenas ponto sobre ponto. Opa. E aqui, ó, já posso fazer isso, ó. Conduzir esse fio aqui inicial pra já tá fazendo o acabamento dele. Esse início aqui é mais chatinho pra você manusear, porque ainda tá pequeno o trabalho, né? Então, é mais chato mesmo, mas depois vai ficando mais tranquilo de trabalhar. Então, eu vou fazer aqui até o final. E aí, eu volto para subirmos a nossa próxima carreira, ok? Vamos lá, então?
Então, ele vai estar aqui, dessa forma. Eu voltei aqui exatamente no último para vocês não se perderem aqui. Você trabalha também sobre essas três correntinhas. Eu trabalhei até o último ponto aqui, ou penúltimo ponto, e ficou só as correntinhas. Então, eu venho aqui, ó, na terceira correntinha aqui, introduzo e vou fazer um pontinho alto aqui também. Tá bom? Agora, eu viro meu trabalho, subo três correntinhas, dou uma laçada na agulha e trabalho um ponto alto para cada ponto de base aqui, até chegar lá o contorno. Então, eu vou adiantar aqui e vou te encontrar lá no contorno para eu te mostrar como você vai trabalhar. Então, terminei aqui, tá vendo? Fiz toda essa carreirinha, ponto sobre ponto, até chegar aqui o contorno. Chegando aqui no contorno, eu dou uma laçada na agulha e eu vou trabalhar aqui dois pontos altos. Um. Dois. Faço duas correntinhas e aqui dentro eu trabalho mais dois pontos altos. Então, em todos os contornos, você vai trabalhar assim, todas as carreiras, tá? Dois pontos altos, duas correntinhas, mais dois pontos altos. Sempre dessa forma, que é para ele continuar aumentando naturalmente. Dou uma laçada na agulha e aí eu volto a trabalhar normalmente, ponto sobre ponto, até chegar ao final da carreira, onde eu vou te encontrar para a gente subir a terceira carreira do bojo. Vamos lá? Cheguei ao final da carreira e eu só tenho um ponto aqui, que é as correntinhas iniciais, e nela eu vou fazer o meu ponto alto também. Nunca esqueça de trabalhar nas correntinhas iniciais, tá bom? Viro meu trabalho, subo três correntinhas e agora eu vou fazer um detalhe formando um friso, um desenho bonitinho na frente. Ele é obrigatório? Não é. Se você não quiser, não precisa fazer, tá bom? Então, como é que eu vou trabalhar? Eu vou trabalhar também um ponto para cada ponto de base, porém, eu vou pegar apenas a alça de trás, tá? Você não vai trabalhar esse primeiro, porque esse primeiro são essas correntinhas iniciais. Então, eu venho para o próximo ponto à frente, introduzo apenas na parte de trás da corrente e vou puxar minha laçada fazendo ponto alto. Novamente, dou uma laçada, pego apenas a parte de trás do ponto e puxo aqui fazendo o meu próximo ponto alto. E eu vou fazer isso para todos os pontos da carreira, tá? É só isso. Como eu disse, você não é obrigada a fazer isso. Você pode trabalhar normalmente ponto sobre ponto, como nós trabalhamos aqui nessa carreira, tá? Ele vai ficar retinho. Agora, com esse desenho aqui, deixa eu mostrar. Ele cria um friso, tá? Um saltinho, um relevo. Vai ficar um detalhe a mais na sua peça, no seu trabalho. Então, eu recomendo. Vou terminar aqui essa carreira, tá? Vou trabalhar aqui ponto sobre ponto. Aqui, no meio, eu vou trabalhar como eu trabalhei para aqui. Dois pontos altos, duas correntinhas e dois pontos altos. Normalmente, aqui dentro, porque aqui nós estamos fazendo aumentos para a carreira posterior, e aí eu volto a trabalhar novamente aqui, tá? Com esse mesmo trabalhinho do ponto relevo, trabalhando desde o primeiro pontinho, tá? Não pule ponto, pelo amor de Deus. Então, eu te vejo aqui no final para subirmos a nossa próxima carreira. Então, terminei de fazer aqui a carreira, ficou apenas as correntinhas iniciais. Como eu trabalho sobre ela? Eu dou uma laçada na agulha e eu venho aqui, ó, por trás da corrente. Em vez de eu pegar a corrente aqui pela frente, eu venho aqui por trás, tá? E pego uma laçada apenas da corrente aqui por trás dela, dessa forma. Ok? E aqui eu faço o meu ponto. Para essa próxima carreira, eu trabalho normalmente, eu não trabalho o relevo, porque o relevo sempre vai ficar para um único lado, para criar um destaque realmente, tá? Então, serão carreiras alternadas. Em uma carreira, eu trabalho o relevo, na carreira seguinte, eu trabalho normal. Na próxima carreira, eu trabalho o relevo, na carreira seguinte, eu trabalho normal, tá? E aí, eu vou te mostrar como ele vai ficando aqui na parte da frente, ok?
Então, a próxima carreira que vem aqui por cima será também com ponto relevo assim. Então, temos aqui uma, duas, três, quatro carreiras. Para tamanho P, você vai trabalhar seis carreiras, que é o que eu vou trabalhar, porque eu estou fazendo o maiô tamanho P. Não será para mim, eu não vou vestir, nem para minha amiga que já tem, né? Eu vou vender esse maiô. É, já tô ficando sem espaço em casa, então vou fazer um tamanho que eu não vou ter peso na consciência de vender. E quem vai trabalhar tamanho M vai fazer 8 carreiras. Quem vai trabalhar tamanho G vai trabalhar 10 carreiras. E assim por diante. GG, 12 carreiras, tá? E quando terminar, é só fazer tudo novamente. E aí ficar com dois pares. Eu vou, quer dizer, com um par, pelo amor de Deus. É, eu vou voltar com vocês quando terminar as 6 carreiras para mostrar como está, ok? Vamos lá então. Então, como ele está aqui com 6 carreiras, aqui é mais do que suficiente para tamanho P. Para tamanho M, em geral 8, mas se você quiser e você estiver fazendo para colocar um bojo por baixo, então você pode trabalhar até chegar ao tamanho do bojo que você comprou, tranquilamente, tá bom? Não fique muito apegada à quantidade de carreiras. Essa quantidade é para caso você esteja trabalhando para colocar um forro, que vai ser o caso que eu vou fazer aqui, tá? Vou colocar apenas um forro, não vou colocar bojo. Mas se você comprou o bojo, você pode trabalhar a quantidade de carreiras para o bojo, ok? Então, agora faça outro igual ao que você fez o primeiro. E aí, nós vamos começar a trabalhar a calcinha. Vamos lá? Nós vamos dar início agora à calcinha. Eu inicio ela pelo fundo, tá? Primeiro eu trabalho o fundo, depois eu trabalho a frente, porque a frente a gente pega direto toda a parte da frente do maiô, até a união com os seios, tá? Então, você vai iniciar com 7 pontos para qualquer tamanho. Inclusive, se você for trabalhar com fundo do tamanho normal ou com o fundo do tamanho fio dental, comece com 7 pontos, tá? E aí, eu vou usar a mesma técnica novamente do ponto do início sem correntinhas, mas você pode trabalhar a correntinha normalmente. Então, eu faço aqui a primeira correntinha que é de base e faço umas 3 que é a altura do ponto alto, que é o nosso primeiro ponto. Dou uma laçada na agulha, venho na primeira correntinha, puxo uma laçada e preparo a base para o próximo ponto, ficando novamente com 3 laçadas. Aí, eu faço o meu ponto alto e já tenho 2, falta 5. Venho aqui, pego os dois fundinhos aqui, os dois fios, senão não vai ficar legal, tá? Aqui, tá vendo? Da minha correntinha de base, puxa a laçadinha e prepara a base pro próximo. E aí, novamente, eu vou tirar o ponto, já tenho 3, falta 4. Aí, novamente, faço a mesma coisa, pego as duas de trás, puxa a laçada e faço o meu ponto, já tenho 4. Então, vou terminar aqui os últimos 7 e já volto com você. Estou aqui com 7 pontos feitos, tá? Aqui é a minha base. Para quem vai trabalhar calcinha de tamanho normal, não quer fio dental, ou sua cliente não gosta de fio dental, preste atenção agora. Você vai trabalhar mais uma carreira com pontos altos normais e depois você vai trabalhar como foi feito nessa aula aqui, tá? Dessa calcinha que eu fiz aqui, ó, com fundo do tamanho maiorzinho. Ela não fica tão grande, tá? Para cliente que não gosta de fio dental, mas também não gosta de calcinha muito grande, essa daqui é ideal. Ela vai ficar com um tamanhozinho legal. E você vai seguir essa mesma aula, tá? Então, eu coloquei aqui a anotação, 7 pontos altos, 2 carreiras de 7 pontos altos. E aí, depois trabalhar os aumentos centrais de 3 pontos altos a partir da terceira carreira de base, tá? E aí, você vai trabalhar para tamanho P 15 carreiras no total, incluindo essas duas que você já iniciou. Para tamanho M, 17 carreiras. Para tamanho G, 19 carreiras. E para GG, 22 carreiras, tá? Então, se você quer um tamanho maior, você ainda não fez essa peça aqui comigo, você vai voltar nessa aula. Vou deixar linkado aqui, tá? E também vou deixar na descrição do vídeo para que você vá acompanhar essa parte aqui, em que eu trabalho esses aumentos e esse trabalho aqui, tá? Que fica assim com esse detalhe do relevo,
Ok? E aí você vai fazer isso comigo lá nessa outra aula, tá? Lembrando que essa quantidade de carreiras aqui já é incluída de duas carreiras de 7 pontos iniciais, combinado? E aí você vai fazer tudo igual o que tá lá, inclusive esse trabalho aqui, ó, das reduções e da fitinha, tudo igual, ok? Agora, para quem vai trabalhar fio dental, vai continuar comigo agora, porque nós vamos fazer a partir dessa carreira aqui mais 7 carreiras de pontos altos, apenas de 7 pontos, tá? Subindo aqui 3 correntinhas e trabalhando ponto sobre ponto, porque nós vamos ficar com 8 carreiras aqui de 7 pontos altos apenas, tá? Que é a base do seu fio dental. A partir da nona carreira, nós vamos começar a trabalhar os aumentos centrais para abrir o fundo aqui da calcinha, para ficar um desenho bonito atrás, tá? Então, eu vou voltar com vocês quando eu tiver aqui com 8 carreiras completas para iniciarmos as nossas últimas 7 carreiras, que vai ser abrindo aqui para ficar um desenho bem bonito. Vamos lá? Então, estou aqui com as 8 carreiras e é importante falar agora, tá? Tanto para fio dental quanto para o fundo normal são a mesma quantidade de carreiras. Então, no total, eu tenho que ter aqui, quando eu terminar o tamanho P, 15 carreiras. Tamanho M, 17 e por assim por diante. A cada tamanho anterior, você acrescenta 2 carreiras a mais para o posterior, tá? Então, o que é que você pode fazer? Você já pode fazer 2 carreiras a mais aqui nessa base. E trabalhar a parte de cima igual a mim, ou você pode deixar a parte de baixo menor, a base, e trabalhar carreiras a mais na parte de cima, fica a seu critério, tá? Aí você decide como você vai preferir. Agora eu vou dar continuidade. Quem te precisar trabalhar mais carreiras, vai dar uma paradinha aí, vai trabalhar suas carreiras a mais, quer seja aqui ou de repente, na parte de cima mesmo. Lembrando que se você faz carreiras a mais na parte de cima, as reduções vão ser um pouco diferentes da minha, porque você vai trabalhar mais reduções antes de fazer a fita lateral, tá? Então, agora eu vou subir 3 correntinhas, porque eu já tenho o tamanho que eu preciso. Eu vou vir aqui, ó, nessa parte de trás e vou estar fazendo aqui o ponto. Pegando na parte de trás, da mesma forma que você fez lá com o bojo, tá vendo? Que é pra fazer aquele friso bonitinho da calcinha. Aqui nesse ponto do meio, tenho 3 pontos já, são 7. O ponto central, você vai trabalhar aumentos de 3 pontos altos. Vai ser assim para todas as carreiras. Sempre que você chegar no ponto central, você faz um aumento de 3 pontos altos. Então, eu dou uma laçada na agulha. Nesse ponto central, eu não pego na alça de trás, eu pego sobre o ponto e trabalho 3 pontos. 2. 3. E aí, eu volto a trabalhar de novo na alcinha de trás para os últimos 3 pontos da carreira. 2. E também sobre a correntinha. 3. Viro meu trabalho, subo 3 correntinhas. Na carreira que nós estamos aqui, no avesso do trabalho que você fez, você não trabalha pegando na alça de trás. Da mesma forma que foi lá na parte do seio, tá? Igualzinho. Então, aqui eu trabalho ponto sobre ponto, 3, 4 pontos. Agora, eu já cheguei aqui no ponto central, e nesse ponto central eu trabalho 3 pontos altos. 1, 2, 3. E volto a trabalhar os últimos 4 pontos. Normalmente, um ponto para cada ponto de base. Opa. E também sobre a correntinha. Virei o meu trabalho, agora eu volto a trabalhar fazendo friso. Então, eu subo 3 correntinhas. E aí, eu vou trabalhar aqui os 5 pontos até chegar ali o central. Note que para cada carreira você vai aumentando um ponto
aqui, ó, antes do ponto central, porque estamos trabalhando três, sendo que fica um para um lado, um para o outro, e o ponto central é o de aumento. Então, já tenho aqui quatro pontos, cinco pontos. Vejam só, que as três correntinhas iniciais também é um ponto. E sobre o ponto central, eu trabalho o aumento de três pontos altos. E volto a trabalhar os últimos cinco pontos, pegando o relevo por trás. Então, você vai trabalhar de forma alternada, tá? Sempre trabalhando esses três aumentos centrais. Uma carreira você trabalha fazendo esse friso, que é para ficar um detalhe a mais no seu maiô. Se você não quiser fazer, não é obrigada a fazer, pode trabalhar normalmente, ele vai crescer da mesma forma, só não vai ficar com o detalhe do desenho do friso, tá? Assim como eu falei lá pro maiô, vale aqui, ou para o bojo, vale também aqui para base, para calcinha do maiô. Combinado? E aí, eu já tenho três carreiras, tá? Aqui eu preciso fazer mais quatro carreiras para então a gente começar a fazer a parte para fita. Então eu vou continuar trabalhando, vou trabalhar mais quatro carreiras dessa forma. Uma carreira eu trabalho fazendo friso, na carreira seguinte eu trabalho normal, sempre trabalhando três pontos altos no ponto central, que é para ele continuar abrindo, aumentando. Combinado? Então eu vou terminar essa partezinha aqui, volto com vocês quando eu tiver no total aqui sete carreiras com aumentos. Combinado? Vamos lá então. Terminei de fazer as oito carreiras. Melhor, as sete carreiras, porque a oito foi a base, são sete carreiras aqui, tá? Tenho uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, exatamente. E como eu disse, você pode escolher para quem tá trabalhando outros tamanhos. Ou aumentar aqui na base e ficar com a mesma largura que eu vou ficar aqui. Ou você aumentar aqui nessa parte de cima, ficar com a parte de fio dental um pouco menor. E ficar com essa parte aqui de cima um pouco maior. Fica a seu critério. Das duas formas vai ficar legal, tá? Então, agora eu vou virar o meu trabalho, porque nós vamos trabalhar as grades de redução aqui nessa parte de cima. Eu vou fazer três correntinhas, que é a altura do ponto alto, mais uma correntinha, que é a de separação, que nós vamos trabalhar grades. Então, eu pulo o próximo ponto à frente, e no seguinte eu faço ponto alto. Novamente, eu faço uma correntinha, dou uma laçada na agulha, pulo um ponto, no ponto seguinte à frente eu faço ponto alto. Faço a correntinha, dou uma laçada na agulha e aí pulo um ponto de base, no ponto seguinte à frente, novamente eu faço ponto alto. E eu faço isso até chegar aqui, tá? No ponto central. Então, esse aqui já vai ser o meu último, tá? Porque depois desse eu só tenho central, tá vendo? Pula um ponto. E já tenho central. Então, como é que eu vou trabalhar aqui? Eu já vou trabalhar a redução. Eu venho aqui e faço só metade do ponto e deixo na agulha. Dou outra laçada, venho no ponto central e também introduzo minha agulha, puxo uma laçada e faço metade do ponto. Agora que eu tenho dois meios pontos, eu fecho tudo junto. Quando você for trabalhar aqui para o outro lado, vai ser dessa forma também. Você vai encerrar no ponto central. Tá bom? Então, agora eu viro meu trabalho e já vou trabalhar a próxima redução. Faço apenas duas correntinhas, que vai ser a altura do meio ponto, dou uma laçada na agulha e venho direto para aqui, ó. Eu não faço a correntinha de separação, porque essa daqui já é uma redução, tá? Então, ele vai ficar dessa forma aqui. Faço correntinha e vou pro próximo ponto trabalhar as próximas grades. Então, trabalho uma. Trabalho duas. Opa. E trabalho a última grade, a terceira. Aqui na terceira correntinha do início, deixando a correntinha de separação. Ok? Então, estamos assim, viramos o nosso trabalho e sobe a próxima carreira. Um, dois, três para subir, mais uma de separação. E venho para o próximo ponto, onde eu vou fazer aqui o ponto alto. E aí, só temos mais uma grade e a diminuição. Então, aqui eu vou fazer o ponto, vou fazer a correntinha e vou fazer esse ponto aqui. Só que eu já vou fazer ele pela metade, porque nós vamos já reduzir de cá. Então, eu trabalho metade do ponto, dou uma laçada na agulha e venho para o próximo à frente, porque é o que já está ao lado da redução, e você reduz novamente.
Independente do tamanho que você estiver trabalhando, a quantidade de carreiras, de grades e tal, é tudo igual, tá? Sempre quando você chegar aqui, ó, uma grade antes da redução, você reduz ele, tá? E aqui, ó, eu já fecho tudo junto, tá vendo? Agora eu só tenho duas grades e a redução. Viro meu trabalho, vou fazer duas correntinhas, dou uma laçada na agulha e já venho aqui trabalhar o ponto alto, porque nós já fizemos aqui essa redução novamente. Só temos agora uma grade, apenas isso. Então, eu faço a correntinha, dou uma laçada na agulha e venho aqui na terceira correntinha do início e faço o meu ponto alto. Aqui, pra mim, acabou, tá? Eu não tenho mais pra onde reduzir, eu só tenho a redução e uma grade. Então, aqui eu já vou trabalhar a minha fita lateral. Vou fazer 80 correntinhas a partir daqui, tá? É só você aqui, ó, trabalhando 80 correntinhas e na volta nós vamos cobrir com meio pontos altos. Então, vou fazer minhas 80 correntinhas e já volto com vocês. Trabalhei minhas 80 correntinhas, tá? Agora eu já posso virar pro lado de cá. Porque quando a gente terminar de voltar, nós vamos finalizar ela aqui em cima dessa redução, tá? Então, agora eu seguro na última que eu fiz, faço mais duas correntinhas, dou uma laçada na agulha e nessa última que eu segurei, eu vou fazer um meio ponto alto, que nada mais é do que você tirar todas as três laçadinhas de uma vez, tá? Então, meio ponto alto é como se fosse fazer o ponto alto, você pega a laçada, você puxa a outra laçada, só que em vez de você tirar um de cada vez, você tira tudo de uma vez dessa forma, tá? Então, você vai fazer isso. Por que com meio ponto e não com ponto baixo? Porque o meio ponto fica mais alto do que o ponto baixo e vai deixar a sua fita mais larguinha, tá? Vai ficar mais bonitinha, vai ficar melhor pra amarrar. Não vai ficar machucando, só a tira de correntinha ou com ponto baixo. Então, é isso aqui, ó, que eu vou fazer, tá? Pra toda a minha corrente. Agora é um trabalhinho de paciência. E aí, quando chegar lá no final, pra poder encerrar essa fita, eu volto e mostro pra você. Então, terminei aqui de trabalhar. Já tá faltando aqui poucos. Então, esses poucos que estão faltando, eu vou fazer aqui com vocês, pra poder encerrar aqui o cordão e começar o do outro lado. Esse aqui já é o último ponto. E aí, eu tenho que encerrar e eu vou virar ele, porque eu vou ter que terminar ele desse jeito pra não ficar torcido, tá? Então, vou encerrar aqui sobre o ponto da redução. Introduzo a agulha, puxo uma laçada e pronto. Agora, eu vou cortar. Passo o fio aqui por dentro. E está pronto o primeiro lado. Agora, você vai fazer a mesma coisa para o outro lado. Então, eu posso vir aqui, ou da avesso ou do direito, tanto faz para onde eu vou começar. Vou introduzir minha agulha. E aí, você pode aqui fazer um nó inicial, ou apenas puxar uma laçadinha, tá? Eu vou fazer aqui um lacinho. Deixo o fio aqui para acabamento. E vou puxar agora a laçadinha e vou fazer um, dois, três, que é a altura do ponto alto, mais uma que é de separação. E vou começar tudo de novo. Pulo esse ponto aqui, no próximo ponto à frente eu faço minha grade. Você vai fazer tudo igual você fez para o outro lado, inclusive trabalhando a fita logo na sequência, tá? E aí, você vai cortar o fio, um pelo, gente. Imagine de quê? De gato. Minhas gatas soltam muito pelo, sempre tô encontrando pelo nas coisas mais... Eu não sei como fazer pra controlar. Enfim, aqui já seria o último ponto, tá? Aqui, ó, um, dois, três, quatro, um, dois, três, quatro. E aí, eu só venho aqui onde mesmo que eu fiz aqui a redução, tá vendo? E vou fazer aqui também. Faço a metade do ponto, encerro tudo. Então, não vou fazer tudo novamente, tá? Só esse início, só pra você...
Fica bem por dentro e não ter dúvidas. Pro restante, se você ainda não tiver assim bem fera nessa redução, aí você pode voltar ao ponto do vídeo que eu trabalho até o final, até o início aqui da fita, porque é igual para os dois lados, tá? Então eu volto com você com essa fita já pronta para a gente recomeçar aqui na parte da frente e aí trabalhar realmente o corpo do maiô. Vamos lá? Se para cortar a linha já começar embaixo, mas já que eu encerrei aqui pelo lado direito, eu já vou fazer o acabamento aqui em cima. Caso você não tenha terminado pelo lado direito, você vai cortar o fio quando você for fazer o acabamento e iniciar exatamente aqui do ponto onde foi encerrado, tá? E aí você vai fazer aqui o ponto baixíssimo para começar a trabalhar. Não precisa fazer correntinha para subir ponto, nada disso. É bem simples esse trabalho aqui. Então, eu venho aqui, deixa eu tirar esse fio pra cá. E vou fazer pontos baixos aqui, apenas pontos baixos. Então, eu venho direto aqui, ó, no primeiro espaço, aqui na minha primeira redução, introduzo minha agulha, puxo uma laçada e faço o meu primeiro ponto baixo. Venho aqui sobre essa união aqui, entre um ponto e outro, e também vou fazer um ponto baixo. Venho aqui no espaço da diminuição e faço um ponto baixo. Aqui na transição entre os pontos, também eu faço um ponto baixo. Aqui também eu faço ponto baixo. Se para você ficar repuxando, você pode trabalhar mais pontos, tá? Não tem problema algum. Tudo vai depender da tensão do seu ponto. Aqui eu vou fazer um ponto baixo. Faço um ponto baixo aqui no meio. E faço um ponto baixo cá do outro lado. Outra opção também seria você fazer dessa seguinte forma. Vou voltar aqui. Você vai fazer assim, faz um ponto, puxa, deixa na agulha, dá uma laçada, volta, vem aqui no meio, tá vendo? Entre esses dois pontos, introduzo a minha agulha, puxo uma laçada, deixo na agulha, dou outra laçada. Agora, eu vou para o espaço do outro lado, a primeira redução feita do outro lado, e faço a mesma coisa. Fico com tudo isso aqui na agulha e eu vou puxar isso aqui tudo de uma única vez, encerrando o ponto, e aí eu venho aqui, ó, nesse ponto de transição entre essa carreira de cima e de baixo, e faço aqui um ponto baixo e sigo trabalhando, tá? Igual eu fiz pro outro lado. Ele vai ficar aqui dessa forma. Você trabalha como você julgar melhor. Eu vou trabalhar aqui um ponto para cada ponto mesmo. Então, um ponto aqui dentro, um ponto aqui no meio, um ponto aqui na lateral, e eu vou chegar até lá, onde eu vou encerrar com ponto baixíssimo. Vou voltar aqui, que eu já vou conduzir esse fio aqui, ó, já para fazer o acabamento dele, depois eu só corto o excesso. Poderia conduzir um pouco mais também, começar de cá, por exemplo, tá? A conduzir esse ponto. Só que só lembrei agora, eu não vou desmanchar. Aí, depois eu vejo se eu pego e passo um pouquinho mais por cá, ou se eu corto mesmo assim, do jeito que tá. E aí, é só um ponto pra cada canto aqui. E eu cheguei aqui no pé do ponto, onde tem o meu nó final, que eu conduzi aqui por dentro, por alguns pontos, tá vendo? E aqui, eu vou fazer o meu ponto baixíssimo, encerrando esse acabamentozinho aqui. Pode ser aqui, pode ser aqui. Eu vou fazer aqui, pra ficar melhor, pra passar por cima desse nozinho aqui. Da finalização, tá? Apenas por isso. Aí, aqui, passei o meu fio. Corto minha linha. E aqui, essa parte de cima já vai ter sido feita o acabamento, tá? Falta só das laterais. E é claro, eu fazer o acabamento de fio, que eu vou passar por aqui por alguns pontos, tá? E depois cortar o excesso. Agora, nós vamos trabalhar a parte da frente da calcinha. Então, ele vai estar assim, você vai virar dessa forma pra você começar a trabalhar. Eu vou vir aqui no ponto inicial, eu vou começar ele com o lado direito, tá? Porque vão ser agora mais duas carreiras de 7 pontos, e aí vamos começar os aumentos, igual para quem fez a parte de trás dessa forma. Vai ser igual a parte da frente.
tá? Então, são duas carreiras de 7 pontos, mais 13 carreiras com aumentos centrais, igual nós fizemos aqui, completando as 15 carreiras. Para quem vai trabalhar tamanho M, eu moldei esse biquíni em mim e eu achei que a única coisa que precisava aumentar fosse o fundo, tá? Porque eu sou baixinha, meu tronco é curto para combinar com o resto do corpo. Então, as 15 carreiras de frente ficaram boas para mim. Agora, se você tem um tronco longo, você é alta e usa tamanho M, aí pode ser que você precise fazer 17 carreiras aqui, tá? Mas se você tem aí até 1,60 m, eu acredito que não tem necessidade, não. Aí, agora eu venho aqui nesse início, introduzo minha agulha aqui, ó, no último ponto. E vou puxar aqui a laçada. Passo aqui por cima da agulha. Dessa forma. E vou puxar aqui o início do ponto, que aí ele já vai ficar mais preso, tá? Eu só puxo mais aqui pra apertar esse início, já tenho duas correntinhas e a terceira. E agora eu trabalho um ponto pra cada ponto de base. Esse início, você não precisa fazer o acabamento agora desse fio aqui, porque você pode fazer quando estiver fazendo acabamento lateral. Fica a seu critério. Eu só tô conduzindo esse inicial da gora, que aí ele já fica feito o acabamento, tá? Então, são 7 pontos que eu vou fazer, vou subir a carreira e vou fazer mais 7 pontos. Só pra você não ter dúvidas, eu volto e inicio, mostro as 3 primeiras carreiras, tá? Pra que você desenvolva tranquilamente o resto. Vamos lá? Já tenho aqui a carreira inicial e mais uma, duas carreiras, tá? Estou de novo aqui pelo lado direito, que é o lado que eu vou estar trabalhando aquele diferencial para deixar a calcinha com um desenho mais bonito. Sempre coloco os dois pro mesmo lado para dar certo, tá? Então, agora aqui eu vou começar o meu friso. Subo 3 correntinhas, dou uma laçada na agulha e aí eu vou trabalhar mais 2 pontos, pegando apenas na alça de trás. 1, 2, mas as 3 correntinhas iniciais eu tenho 3 pontos. Sobre o ponto do meio, eu trabalho 3 pontos altos. Que agora você vai trabalhar dessa forma até o final novamente. E depois você vai fazer os últimos 3 pontos pegando na alça de trás. 1, 2 e 3. Viro meu trabalho, faço 3 correntinhas, que é o meu primeiro ponto, e vou trabalhar aqui normalmente sem pegar na alça de trás, porque esse é um detalhe apenas para a parte da frente da peça. Então, já tenho aqui 3 pontos e 4 pontos. O ponto central eu trabalho o aumento. Então, eu faço 3 pontos altos aqui. 1, 2 e 3 pontos. E volto a trabalhar os últimos 4 pontos. Normalmente, um ponto para cada ponto de base. E novamente, eu viro o meu trabalho e trabalho pegando apenas na alça de trás, até que eu tenha aqui o total de 15 carreiras. Lembrando que se você tá trabalhando tamanho G ou GG, trabalha a mesma quantidade que você trabalhou para a parte de trás, tá bom? Se você trabalhou 19 carreiras para a parte de trás, você também vai trabalhar 19 carreiras para a parte da frente, contando as duas iniciais. Não exclua elas de sua contagem. Então, subo aqui as 3 correntinhas e eu venho aqui, ó, na parte de trás e vou trabalhar até chegar ao centro, onde eu vou fazer os aumentos. Então, eu vou agora continuar aqui, volto com vocês quando eu tiver terminado essa parte de aumentos. Eu vou estar com minhas 15 carreiras para estar continuando este trabalho. Vamos lá? Terminei aqui de fazer as 15 carreiras
ele vai estar dessa forma aqui, tá? E agora eu vou estar começando o trabalho do corpo, tá? Você começa aqui direto e só bem mais adiante aqui nós vamos trabalhar as fitinhas laterais, tá? Então, quem estiver trabalhando tamanhos maiores, que trabalhou mais carreiras, vai ter que distribuir melhor aqui os arcos que vamos trabalhar. Pode precisar colocar mais espaço para eles, tá? O importante é que o ponto central que nós vamos fazer, ele termine exatamente aqui, nesse central, nesse ponto alto central aqui, tá? Como você vai distribuir aqui, aí você vai distribuir da melhor forma possível, tá bom? Então, vou mostrar pra vocês como é o desenho. Você vai agora subir três correntinhas, dá uma laçada na agulha e vai fazer um ponto alto sobre o ponto seguinte. Dê aqui uma laçada na agulha, vai pular dois pontos de base e no terceiro ponto à frente, você vai fazer um leque. Então, você vai pular aqui um, dois, no terceiro você vai fazer um leque com dois pontos altos, duas correntinhas e mais dois pontos altos. Vai estar dessa forma aqui, tá? Caso você precise, tá? Porque você precisa cobrir mais espaço, você pode tentar fazer aqui um ponto mais à frente. Ou você vai espaçar mais aqui quando vamos fazer agora os arcos para chegar ao centro. Eu vou fazer três correntinhas, todos vamos fazer, tá? A mesma quantidade de pontos e correntinhas. Só a distribuição é que você pode mudar, tá bom? E nós vamos pular três pontos de base e no quarto ponto eu vou fazer um ponto baixo. Então, um, dois, três. No quarto ponto, eu vou fazer um ponto baixo. Faça três correntinhas, cinco correntinhas, perdão. São arcos de cinco correntinhas, tá? Uma, duas, três, quatro, cinco. E aí, nós vamos fazer os arcos sempre pulando dois pontos de base. Um, dois, e eu faço aqui o ponto baixo. Se você tiver mais espaço, você pode pular três pontos de base. Um, dois, três, quatro, cinco, um, dois, e eu faço um ponto baixo aqui. Vão ficar dois arcos, tá? Apenas. E aí, eu faço três correntinhas e já vou pro meu ponto central aqui, tá bom? Sobre esse ponto central, nós vamos trabalhar um ponto V. Um ponto alto, duas correntinhas e outro ponto alto. Feito isso, eu vou repetir a mesma coisa para o outro lado, tá? Dessa mesma forma. Faço três correntinhas. Faço aqui o ponto baixo, porque, ó, aqui só sobrou um ponto, tá vendo? Então, eu vou fazer a mesma coisa para cá, para que fique a mesma configuração e mesmas distâncias. Um, dois, três, quatro, cinco. Um, dois, no terceiro eu faço ponto baixo. Um, dois, três, quatro, cinco. Um, dois, no terceiro eu faço ponto baixo. Um, dois, três, eu conto. Um, dois, três, no quarto ponto eu faço um ponto V. Melhor, o ponto leque, perdão. Uma, duas correntinhas e mais dois pontos. Dou uma laçada na agulha e você pula um, dois de base. Sobre os dois últimos, você faz dois pontos altos para encerrar. E já vamos começar a próxima carreira. Então, vamos fazer agora a próxima carreira. Eu vou subir três correntinhas. Vou fazer um ponto alto sobre esse ponto alto. Vai trabalhar sempre esses dois pontos altos, tá? Dou uma laçada na agulha e aqui, ó, nós vamos trabalhar um ponto relevo sobre esse primeiro ponto aqui, tá? Então, eu passo a minha agulha aqui por trás dele, saindo novamente pela frente e puxo a laçada, tá? E faço o meu ponto relevo. Quando estivermos trabalhando pelo avesso, você sempre vai manter o ponto relevo para o mesmo lado, que é o lado direito do trabalho, tá? Dou uma laçada na agulha e aí, aqui, eu vou fazer outro ponto leque. Vou fazer dois pontos altos,
duas correntinhas e mais dois pontos altos. E dois. Na sequência, eu trabalho outro ponto relevo pro lado de cá. Então, eu venho aqui, pego dessa forma e faço o meu ponto relevo. Nós sempre vamos estar trabalhando esses pontos relevos aqui, tá? Vai ser uma constante no trabalho. É um detalhe a mais. Então, agora eu faço três correntinhas e venho aqui sobre essas correntinhas e faço um ponto baixo. Faço mais cinco, uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas e sobre esse arco aqui eu faço o meu ponto baixo. Mais cinco correntinhas, uma, duas, três, quatro, cinco. As correntinhas, os arcos não devem diminuir, tá? Nós estamos mantendo quantidade até que chegue o momento de eles serem diminuídos. E vamos fazer três correntinhas e vir para o trabalho central. Uma, duas, três. E eu venho aqui nesse ponto V e vou trabalhar aumentos, porque vamos ter duas carreiras, dois pontos leques paralelos subindo aqui, tá? Então, eu vou fazer dois pontos altos, duas correntinhas, mais dois pontos altos, mais duas correntinhas e mais dois pontos altos. Vai ficar dessa forma aqui, tá? Agora, eu só tenho que repetir o mesmo que eu trabalhei para esse lado. Faço uma, duas, três correntinhas e eu venho aqui para dentro desse arco, porque nesse arco aqui, que vai conectar o centro, você não tá trabalhando sobre ele, tá? Você tá trabalhando sobre esse arco aqui, ou melhor, sobre aquelas três correntinhas aqui que nós fizemos, tá? Então, termine de fazer essa carreira da mesma forma que você fez essa, inclusive com os pontos relevos, e eu te vejo para a próxima carreira. Terminei o outro lado da mesma forma que esse aqui, tá? Precisam ser exatamente iguais. Você vai virar o seu trabalho, vai subir aqui as três correntinhas iniciais e vai fazer o seu ponto alto sobre o ponto alto. Sobre o ponto relevo, você precisa trabalhar outro ponto relevo e você vai trabalhar para o mesmo lado que ele já está, para que ele fique sempre para o mesmo lado aqui, que é o seu direito do trabalho, tá? Então, dou uma laçada na agulha, aí eu venho aqui, ó, por trás aqui, ó. Tá vendo? Você tá trabalhando aqui por trás. Você vem por trás do ponto, passa aqui pra frente e sai atrás do ponto novamente. Vai ficar desse jeito aqui. Você puxa uma laçada aqui pra cima e faz o seu ponto relevo. Dessa forma, ele continua para o mesmo lado aqui, tá bom? Dou uma laçada na agulha e vou trabalhar o leque dentro do leque. Dois pontos altos, duas correntinhas. Opa, e mais dois pontos altos. Dou uma laçada na agulha, venho aqui no meu ponto relevo novamente. Passo aqui por trás, saio atrás novamente, pegando o ponto desse jeito aqui. Puxo a laçada aqui pra cima e faço o meu ponto alto. E aí, eu faço uma, duas, três correntinhas. Venho trabalhar um ponto baixo aqui, nessas três correntinhas da carreira anterior. Faço cinco correntinhas e faço um ponto baixo aqui sobre o primeiro arco. Faço novamente uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas e outro ponto baixo sobre o segundo arco. E já vamos pro trabalho central. Faço uma, duas, três correntinhas, dou uma laçada na agulha e eu tenho que trabalhar aqui dentro. Mas primeiro, eu preciso fazer um ponto relevo que ele fique aqui para frente. E eu vou fazer nesse meu primeiro ponto aqui. Eu venho aqui, ó, por trás dele, saindo atrás do ponto novamente. Puxo a laçada e vou fazer aqui o meu ponto relevo. Também aqui no centro, vamos ter ponto relevo até o final. Agora, aqui eu vou trabalhar um leque. Dois pontos altos, duas correntinhas
e mais dois pontos altos. E vou trabalhar novamente aqui o meu ponto relevo. Então, eu venho aqui, passo aqui o ponto para trás, puxo a laçada e faço o meu ponto relevo aqui. Que nós estamos fazendo ele aqui, pego por trás para que ele fique para o lado correto aqui na frente. Novamente, eu faço outro no outro ponto, tá? Porque cada leque desse precisa ser o seu ponto relevo independente. Então, agora eu faço outro leque dentro do leque. Vamos fazer aqui dois pontos altos. Opa, duas correntinhas. E mais dois pontos altos. Finalizando com um ponto relevo aqui no último ponto de base. Dessa forma. Faço três correntinhas e aí eu vou trabalhar aqui de mesmo jeito que eu trabalhei pra cá, tá bom? Então, ele vai ficando assim aqui, tá? Nas costas. Aqui na frente, veja só, ele vai ficando pro lado correto, pro lado do detalhe, tá? É onde precisa ficar o nosso relevo. Então, termine aí essa carreira e eu te encontro lá no final para subirmos a nossa próxima carreira.